Ok, podem admitir. Estão à procura do dinheiro, não estão? Obviamente! É claro que estamos! Como é que percebeste isso, Sherlock? Vocês nem acreditavam que o dinheiro existia! Eu é que devo ficar com ele! Nem penses! Eu vou encontrá-lo só para mim! Não se eu encontrar antes! Já! Yeah, vai sonhando! É meu! É meu! Obviamente não aprenderam a lição! Voltem para o sótão! A resposta deve estar algures por aqui. Certeza! Reflitam bem no que eu vos disse. O que é que ela quererá dizer? Refletir! Dó! Eu vou estar aqui deste lado! A limpar a coisa suja. O que é isso? Ah! Não é nada! O Lincoln encontrou outra carta! Ok, tenham calma! Muito bem, encontraram a pista seguinte. Mas atenção, se discutirem com a minha família, nunca chegarão ao fundo do problema. Pessoal, se calhar devíamos ouvir e parar de discutir. Sim, ele tem razão. Assim que acabarmos de limpar tudo, devíamos trabalhar todos juntos para encontrar a fortuna. A Lori foi atrás do dinheiro! Lembra-se do que a Sharon de Monet disse? Esqueça, Sharon de Monet! Aqui é cada um por si! Cheira a nada, rapaz! Vai lá procurar mais! É! Cospice, Charles! Acredita que vou recuperar esse dólar nem que tenha de esperar que saia pelo outro lado! Eu convoco-a do grande além! Senhora Sharon de Monet, diga-me onde está a sua fortuna! Fale comigo, ó espírito. Vá lá, minha senhora, diga-me onde é que está a guita. O que é que a Sharon disse? Disse para sair do meu quarto! Dois! Ei, olha! Encontrei o pão! E o queijo, e a alface, e as ameijoas. Não admira que a tenham deitado fora. Ei, o que é que... Sai daqui! Este quarto é nosso! Volta já aqui! Esse dólar é meu! Já encontraste? Evelyn, penses nisso! Procura no teu quarto! Duh, porquê que eu não pensei nisso? Onde é que estás tu? Então já vou para trás! Para trás, suas feras! Encontrei! Ah, encontraste o dinheiro? Não, os meus sapatos com flores! Oh. Afinal, o dinheiro não está aqui! Procuramos literalmente na casa toda e nada! Então? Os meus sapatos florais não são nada? Se calhar escapou-nos alguma coisa!